hoje temos uma presença ilustricíssima. Fernando Pacheco, artista plástico, pintor. O que mais que você faz? Baterista. Antes de qualquer coisa, ele, antes do programa Arte Engarrafada, já tinha inventado Arte Engarrafada. Mostra pra gente. O que eles estão falando aqui é o seguinte. Essa garrafa pintada é uma arte conceitual. Aquelas antigas mensagens, né? É uma garrafa pintada, onde você destampa e lá dentro, então, você vai retirar a mensagem. Essa mensagem está escrita num pincelzinho que eu usei para pintar a garrafa. E é uma mensagem poética. Essa mensagem, particularmente, ela fala o seguinte, ó. Toda vez que o coração aperta, afrouxo os laços dos sapatos e de suas tranças. Eu tinha falado com o Cezinha. Eu falei, Cezinha, tem um cara que a gente tem que trazer no Arte Engarrafada, que é uma grande figura, um grande pintor, um sujeito que está 50 quilômetros na frente de tanta gente aí, Fernando Pacheco. Então, brinde. Isso aí. Escolhemos um vinho português, Velho Mundo, de extrema elegância. Meu, o Velho Mundo, ele tem essa questão. Embora o Novo Mundo, ele venha com bastante estrutura, pronto para beber, o Velho Mundo, ele ainda tem todo um requinte, uma elegância. E esse vinho, Quinta das Marias, de Dão. Na verdade, a gente falou de várias regiões de Portugal. O Dão é uma outra região riquíssima também em Portugal. Solo bastante argiloso, dá esses vinhos bastante minerais também. É um vinho de 92 a 93 pontos, gigante na boca, uma delícia de beber. Super bem escolhido. Bem escolhido. Muito bem escolhido. Para um artista do calibre do Fernando Pacheco. Claro. É, eu teria que dizer sobre isso. Primeiro que eu tô morrendo de inveja do seu conhecimento sobre isso. Imagina. Que é cultura, né? Vocês viram no quadro inicial do programa, ele pintando, a gente acelerou. Mas, na verdade, nem precisava acelerar, porque ele fez um quadro em 5 minutos. O tempo não entra nisso. O tempo não entra nisso de jeito nenhum. A intuição, a fantasia, ela não tem tempo. Ela rompe a barreira do tempo. Quando você trabalha no campo da intuição, da fantasia, conectado com vibrações de outras camadas, de outras dimensões, não existe tempo. Eu demorei 1,5 séculos para pintar esse quadrinho. Mas no seu tempo foi 20 minutos e tal. E eu perguntei assim, eu acho que ia ficar super bacana se a gente colocasse uma taça de vinho ali. Ele falou assim, olha, se fosse qualquer outro tipo de álcool, não. Mas vinho é mais do que álcool, é cultura. Ateliê pra mim não existe. Ateliê é aqui, ó. É. O ateliê do artista tá aqui. A pintura tá no ar, você pinta no ar. Às vezes um pedaço de papelão é a sua qualquer tela. Coisa. É. Mas quando você toma um vinho, você lembra dos amigos. Exatamente. Você lembra dos amigos. É. Vinho agrega. Agrega. E quando você agrega e traz os amigos pra dentro do ateliê, que é a cabeça, a pintura traz amorosidade, bondade, amizade. Os nossos bastidores todos emocionados ali. Todo mundo. Eu vou passar impunemente por um programa desse, tá de brincadeira. Eu vou perder o César Santos e Célio Balona. Isso. E outra coisa, Cezinha, o Fernando, ele tem uma série que eu adoro, Os Pianistas, entendeu? Vou até sair pro pessoal ver. Essa série é fantástica. São vários pianistas. Ele fez uma de um piano que é sensacional. Essa ele improvisou pra gente. Foi. Juntamente com o nosso improviso. Com o nosso improviso. Nós também improvisamos. A gente fez uma trilha especialmente pro Fernando pintando. Tudo é uma metáfora. O piano é uma metáfora, o pianista é uma metáfora. O teclado. O teclado é uma metáfora. E é um território onde a sua fantasia possa encontrar diálogo. Isso é muito genial. E até te dei um beijo. Eu te falo que esse cara é o cara, rapaz. Quando eu vi esse show do Ray Charles, o que que eu vi? Um cara negro, maravilhoso, com os óculos de aro grosso, tocando um piano de cauda, aquelas luzes todas do show refletidas, coloridas no tampo do piano. Uhum. E eu achando aquela visualidade, aquelas cores, aquela luz, ele com um smoking lilás brilhante e tal. Só que aí eu penso o seguinte, essa maravilha de imagem que eu tô vendo, o próprio criador não pode ver, não que pode. É cego. Mas imediatamente eu falei, que estupidez minha. Ele está vendo muito mais, porque ele está vendo com os olhos da alma. Exatamente. Os olhos fechados. Ele é cego, os olhos de dentro. Os nossos olhos é uma leitura rasa. Então, quando eu pinto o pianista, é a metáfora do olhar de olhos fechados. Exatamente. E eu gostaria agora, antes de eu falar num assunto
também sério. Quando o Bala fala assim, eu tenho medo. Eu gostaria, sabe o que, é sério mesmo. Que você falasse um pouco mais sobre esse vinho aqui, e depois eu vou falar sobre um outro assunto. Bom, já que me pediram para falar um pouco desse vinho, ele é do Dão, uma região que recebe bastante prestígio em Portugal, mas não é tão popular quanto a região do Alentejo, quanto a região do Porto, Quinta das Marias, que é uma produção limitada, cerca de 3 mil a 5 mil litros por produção. Isso é pouco, é muito pouco no mundo dos vinhos. Uhum. E ele trabalha com uvas muito autóctones, inusitadas. Jaén. Alfrocheiro. É. Bom, e as conhecidas Tinta Roriz, que é o Tempranillo. Isso é o Tempranillo. Também conhecida como Tinta del País em alguns lugares da Espanha. Que é uma uva que... Da Espanha, né? O Tempranillo. Da Espanha. Tempranillo. Tá aprendendo muito. Sim, claro, porque João prestou muita atenção. Sempre. E também Toriga Nacional, que é uma uva clássica de Portugal. Muito poder, mas ao mesmo tempo uma elegância absurda. E mais uma vez, graças ao meu mestre de vinhos, Ariel Pérez e a Vinocracia, link aqui embaixo, por favor, na intuição escolhemos um vinho muito propício para o momento. Fernando, você pintou o painel do aeroporto de Confins, como assim? Explica. Exatamente, você que já passou pelo aeroporto de Confins, você já passou em frente a um grande painel que o Fernando pintou, esse painel aqui, ó. Esse aqui. E quando você também estava chegando, você passava por aquilo ali, olha, eu cheguei, eu estou em Minas Gerais, eu estou em Belo Horizonte, e está aqui, tudo isso aqui, o painel dizia isso tudo. Muito bem, esse painel não está mais no aeroporto de Confins. Ele está guardado em algum lugar lá. Um apelo que eu tenho certeza que o Cezinho assina embaixo comigo. A gente gostaria muito de ver esse painel novamente no aeroporto de Confins, porque ele faz parte da história do aeroporto de Confins. Vocês hoje que estão administrando o aeroporto de Confins, por favor, tragam o painel de volta, que vocês estão fazendo um grande serviço à cultura, não só de Minas Gerais, de Belo Horizonte, mas também do país todo. Demais, boa viagem a todos, tá? Muito bom. Que isso, esse Vale é demais. Hashtag eu quero o painel do Pai Chico. Eu quero, é boa, gostei. Tá bom. Agora eu queria muito, Fernando, que você falasse sobre as suas exposições fora do Brasil. A exposição que você fez na Nova Zelândia, a exposição que você fez na China, a última agora que você fez lá em Miami. Então fala um pouquinho sobre isso. Eu nasci em São João del Rei, vim para Belo Horizonte com 5 anos de idade e morei aqui a vida inteira. Então eu era aquele mineiro, mineirão, e desenvolvi toda a minha arte aqui desde que eu comecei e desenvolvi toda a minha linguagem aqui sem sair e tal e tal. Aí comecei a viajar e realizar exposições mais fora do Brasil do que aqui. De um tempo para cá, eu fui no mesmo ano 2 vezes para Nova Zelândia. Veio um grande produtor de lá, um oriental taiwanês, e ele adquiriu no meu ateliê grandes pinturas para uma grande exposição que ele queria fazer minha lá na Nova Zelândia. Fiz uma grande exposição na Nova Zelândia, na cidade de Auckland. E de Taiwan eu fui para o Japão. E no Japão eu já expus em Atami, Kyoto, Tóquio, sempre em museus, sempre em galerias importantes. Nesse ínterim, eu faço uma exposição de novo na Nova Zelândia, na galeria do New Zealand Bank. É o banco da Nova Zelândia. Uhum. E aí aconteceu um negócio inédito, assim, inusitado. Vizinhos assim, né? O Miró expondo aqui e a minha exposição aqui, e para o público lá de Taipei, era dois artistas ocidentais expondo. E o público ia no Miró, saía do Miró para mim, da minha para o Miró, meu ídolo, Romiró. Eu fiquei ali de colega do Romiró. Lado a lado. Mas sabe uma coisa? É isso. Eu entendo o que é compartilhar de um programa com um ídolo. Olha o cara aí. Meu ídolo. Quem sou eu? Balona é o ídolo de todos nós, músicos. A minha responsabilidade está cada dia aumentando mais, pelo amor de Deus. Arte Engarrafada 012, para mim, foi premiado com Quinta das Marias, bateu um bolão. É um vinho de taninos compactos, muita flor, rouxinol, a cor dele já é sexy. É um vinho sexy. Ah, você falou da cor. A cor é da cor do vinho. O vinho estava escondido em alguma das várias caixas que o Fernando trouxe. De quitutes artísticos. Quitutes artísticos. Gostou dessa? Adorei. É bom, hein? Adorei. Esse livro é o papel da arte. Cara, é são legal. Pinturas feitas no papel. É o papel do artista, papel, né? Papel do artista. Ele trata de obras cujo suporte é o papel,
ou o papel é o próprio objeto de arte. É. E o papel do artista é uma coisa de duplo sentido. Duplo sentido. Inclusive aqui no final, eu falo aqui, ó, a performance urubu. Essa performance urubu é o seguinte, o urubu ele se alimenta de quê? Cadáveres, carniça, carnes mortas. E o artista do papel, que utiliza o papel que foi de embalagem comercial e tal, como suporte, o papelão, ele vira o urubu do papel, porque ele vai utilizar o papel descartado, morto, o papel cadáver. Que não se utiliza mais. E depois, inclusive, no final eu falo, o papel do artista é não ter papel. E aí o papel acaba, tá vendo aqui, ó? Não deu pra escrever. Não deu pra escrever tudo. Inclusive, se tivesse um guardanapo aqui, eu ia pegar um pincel e pra ver se esse vinho, além do aroma e do sabor, a cor eu ia pintar com ele num guardanapo. Não seja por isso. Então, eu estou com o celular aqui enquanto vocês acompanham. Vamos lá? Então, conforme prometido, artista que é artista faz arte de qualquer coisa. Vocês estão daí acompanhando de longe e eu com o meu celular irei fazer esse vídeo. Depois eu edito e mostro para vocês, nesse composto, o que, que o Fernando Pacheco fez com um guardanapo, o vinho e um pincel. Valendo. Música? Música. Vinho e pintura? Vamos lá. Ninguém pintou com vinho ainda, não. Pronto. Retrato do Malone. Projetou. Aí, ó. Ai, ai, ai. Valeu? Quem sabe faz ao vivo. Valeu demais. Eu me meto com as palavras e escrevi alguma coisa aqui sobre papel. Posso ler aqui? Papel. Que coisa mais maluca está por todo lado, nos cartórios e bancos, nas mesas dos estudantes, nas escrivaninhas dos escritores, nas pautas, nas casas de putas, nas funerárias e lojas, nos comitês e comícios, com os michês, no jogo dos bichos, nas mesas e banheiros, entre lábios e bundas. Pobre papel, branco, ao contrário do urubu, de tão higiênico, acabou limpando meu cu. Pobre papel, de esperadas cartas, de notícias, de jornais, de denúncias, intrigas, manuais, papel manteiga, de leveza, transparências, papel rudeza, de gramaturas, tendências, papel de bala, de bombom que embala, papel de folha corrida, de folha que o vento levou, papel de homem, papel de ator, papel que não se faz, papelão, papel couché, japonês, de arroz, papel sem pedigree, de açougue, de pão, papel de rainha, de presidente ladrão, desempenho, leio, escrevo, assino, dobro, amasso, passo, minha vida, do que é? De carne e sangue, de sonhos e esperanças, de certidões e folhas, ou apenas um papel? Puta! Rodrigo Calixto, na engenharia de áudio impecável. O grande cenário criado pela Danila Poeta, que, lógico, utilizou de toda essa grandiosidade de arte que o Fernando nos trouxe, nos brindou, para fazer esse cenário, simplesmente arrasante e acachapante. Valeu, agora vai terminar. Valeu. Né? Já terminou. Valeu. Já gravou o término, né? Não, eu vou deixar isso aqui. Claro. Hein? Porque vocês, com um tantão de guardanapo, desculpa, um pouquinho de mim, um tantão do bala, esse tantão de informação artística aqui, e o gênio Fernando Pacheco, aos poucos vamos mudando o cenário do vinho, da música e das artes no nosso país. Dito? Claro. Arte engarrafada, cheia de cores, repleta de cores. Número 12. Arte engarrafada, número 12. Um aplauso à arte. Isso aí.